Ela falou baixinho, eu também não consegui entender. Mas parece que ela falou agora no final procurando vela. Na verdade, vocês dois provocaram isso, né? Falou baixinho. Baixinho. É. Então, até porque assim, é claro que por tudo que a gente talvez faça, ninguém tem o direito de, né, ir e tirar a vida de ninguém. Mas também ninguém tem sangue de barata. Ele mesmo confirmou. Sim. Exato, ele mesmo confirmou. E vocês então fazem isso por vingança? E fazia tempo que vocês estavam tendo uma relação, vocês dois, quando o Vanderlei acabou descobrindo? Sim. Pô, mas pode dizer pra gente quanto tempo? Ele queria ver a sua. Parece que ela falou assim, fazer uns 8 meses. Nossa. Então já fazia uns 8 meses que vocês estavam tendo um encontro, vocês dois. E aí, pessoal, tudo bem? Estamos aqui nessa casa para trazer mais um relato. Hoje para ajudar o Vanderlei. O Vanderlei, ele é irmão da Vanderlei, tá? A Vanderlei foi a pessoa que enviou para nós aqui este relato. E o que que acontece? O Vanderlei, ele não acredita no sobrenatural. Mas a irmã dele, a Vanderlei, acredita e acredita muito. E o irmão dele está sendo atormentado. Por quê? Porque o Vanderlei, ele acabou tirando a vida de 2 pessoas. Da ex-mulher dele. Qual que é o nome da ex-mulher dele? A Marta. Marta. Luísa Mosnack. E o Camilo. Camilo Abreu Pelizari. E por quê? Veja bem, o Vanderlei, ele tinha um cachorro por nome de Arão. Não era um cachorro muito grande, até onde diz aqui a dona Vanderlei. Mas era um cachorro muito esperto. Ele fala que é tão esperto igual a Sofia. Ele falou assim que o cachorro só faltava falar. E quando o Vanderlei chegava todas as vezes na casa dele, o cachorrinho, então o Arão, vinha nos pés do Vanderlei, batia a patinha nele e corria para o banheiro. O banheiro que tinha no fundo da casa dele, ou seja, na área, né, de lazer dele, tinha um banheiro. E todas as vezes que o Vanderlei chegava em sua casa, esse cachorrinho aí, o Arão, fazia esses gestos, como se tivesse o chamando para mostrar algo. Mas então, o tempo foi passando, o Vanderlei jamais imaginaria que o seu cachorro queria revelar algo. E foi o que aconteceu. Como que foi que ele descobriu que a esposa estava o traindo com o vizinho, o senhor Camilo? Um dia, o senhor Vanderlei esqueceu o seu telefone. Foi parar o trabalho e esqueceu o telefone. Mas o Vanderlei fez o quê? Na hora do almoço, ele não tinha costume de ir para casa. Mas ele esqueceu o telefone, então pegou na hora do almoço e foi para sua casa para poder buscar o telefone. Quando chegou em sua casa, o inesperado aconteceu. Ele pegou o vizinho, então, o Camilo, com a esposa dele no banheiro, onde o cãozinho dele, né, o Arão, estava todos os dias mostrando para ele. O cãozinho sabia de tudo e queria revelar para ele, mas o cãozinho não sabe falar, e aí teve que descobrir da pior, né, situação, pegando os dois então dentro do banheiro. E foi aí que então o senhor Vanderlei, irmão da Vanderlei, acabou fazendo isso com a ex-mulher e com o vizinho dele. E hoje ele precisa de ajuda.
Ele está sendo atormentado e não sabe. A dona Vanderly falou para ele: meu irmão, isso aí é atormentações das pessoas que você tirou a vida. Vanderly foi preso, pagou pelo que fez, hoje já está em liberdade, mas não está liberto aí, né, das atormentações do sobrenatural. Não está liberto aí, talvez, do espírito, tanto da esposa dele, a dona Marta, ou também aí, né, do vizinho, o Camilo. Vamos de investigação? Vamos ver qual é o espírito que está atormentando, então, Vanderly? Então fique com a gente até o finalzinho deste vídeo. Você que gosta de sobrenatural, se inscreva no nosso canal, venha fazer parte dessa família, ative o sininho de notificações, deixe para nós o seu maravilhoso like e vamos tentar desvendar. Mas o mistério aqui no nosso canal Adriano do Sobrenatural. E como digo sempre, não se esqueça, chega na voadora, desmagoe. Oi família, tudo bem com vocês? Vamos dar início ao Spirit Box? Olá! Ela falou alguma coisa do meu marido. É. Não sei o que, meu marido. Minha querida, a senhora seria a Marta Luísa? Sim. Esposa do Vanderly. Nossa. E hoje é a senhora que faz as manifestações atormentando ele na casa dele? Sim, porque eu tenho raiva dele. Exatamente. E você veio sozinha ou você está com algum outro espírito aqui? Não entendi o que ela falou, senhora. Ela falou baixinho, eu também não consegui entender. Mas parece que ela fala agora no final procurando vela. Então você está procurando luz? Luz. Tá. E voltando aqui à pergunta, você está sozinha ou tem algum outro espírito com você aqui? Olha, tem sim aqui. É um senhor. É, e o senhor, meu querido, o senhor seria o Camilo ou não? Então, o senhor Camilo veio também. Então, o senhor também está lá, então, na casa do Vanderly? E vocês dois estão lá para poder atormentar ele? Nossa, ela falou assim que é por causa dele que eu morri? E, é, infelizmente, né, assim, é... Com todo respeito, mas eu vou ser direto aqui, tá bom? Nós estamos aqui para poder ajudar, mas nós temos que também, né, falar o que sentimos. É, na verdade, vocês dois provocaram isso, né? Falou baixinho. É. Então, até porque assim, é claro que por tudo que a gente talvez faça, ninguém tem o direito de, né, ir e tirar a vida de ninguém. Mas também ninguém tem sangue de barata. Ele mesmo confirmou. Sim. Exato, ele mesmo confirmou. E vocês então fazem isso por vingança? E fazia tempo que vocês estavam tendo uma relação, vocês dois, quando o Vanderly acabou descobrindo? Sim. Pô, mas pode dizer pra gente quanto tempo? Ele queria ver a senhora. Sim. Parece que ela falou assim, fazia uns 8 meses. Nossa. Então já fazia uns 8 meses que vocês estavam tendo uma... um encontro, vocês dois. E nunca dos vizinhos, nunca ninguém desconfiou disso? Não sei. Parece que eu não sei, né? Vocês não sabiam, então, se algum vizinho sabia da história ou não?
E o cachorro? O cachorro sabia de tudo. Isso. Nossa. Então, porque o cachorro, né, o Arão, ele tentou por várias vezes chamar a atenção do seu esposo, Vanderlei. O esposo, o seu Vanderlei, para poder ver o que estava acontecendo. E deixa eu te perguntar, por este portal só passou vocês dois ou tem mais espíritos aqui? Parece que só nós dois que viemos, só nós dois que passamos. Então só está vocês dois aqui. E vocês precisam de ajuda? Deus. De novo, cara. Luz, ela não, não para de falar de luz. Luz, ela tá precisando muito. Você está sofrendo muito? Nós vamos te ajudar, tá bom, Marta? Nós vamos ajudar você. Vamos também aqui ajudar, né, o Camilo, para que vocês consigam encontrar o caminho da luz. Tá certo? Ô Camilo, você se arrepende de ter se envolvido com uma mulher casada? E você, ô Marta, você se arrepende de ter se envolvido com o Camilo ou não? Demais, né? É, quem foi que deu a iniciativa? Foi você que, Marta, que gostou do Camilo ou foi o Camilo que deu em cima de você primeiro? Quem deu? Parece que ela falou que foi ele que deu em cima dela. Ele parece que falou assim, eu dei em cima. Então foi o senhor que deu a entrada, então, na esposa do Vanderlei. E o senhor não era casado? Porque até então aqui a gente não sabe se você era casado ou não, porque a Vanderlei, ela não falou pra gente se você era casado. E você, ô Marta, com toda a licença, com todo o perdão, o Camilo foi o único rapaz que você saiu depois de estar com o Vanderlei? Sim. Sim, foi. E você se arrepende, né? Como você falou. E hoje vocês estão preparados? Hoje vocês conseguem perdoar o seu Vanderlei? Ela falou assim, eu consigo perdoar. E ele falou, talvez eu. Então, eu entendi também. Ela falou assim que ela consegue, porque daí vocês podem me levar, uma coisa assim. Então, é isso, Marta? Então, se a gente ajudar vocês, vocês acham que vocês conseguem fazer uma passagem para um plano de luz? Sim. Tá certo. Mais alguma pergunta aqui, Luciana? Tem alguma dúvida que ficou para trás? Não, eu ia falar para Marta, se você quiser aproveitar, minha querida, e falar alguma coisa para o Vanderlei, porque a Vanderlei mandou este relato para nós, mas ela falou que o seu Vanderlei não acredita no sobrenatural. Ô Camilo, você não conseguiu uma passagem espiritual por quê? Um ódio, Porque na verdade ficava ele e a Marta lá na casa do Vanderlei, né? Atormentando o Vanderlei. Então, nós estamos aqui pedindo a irmã, né, do Vanderlei, para que vocês consigam encontrar o caminho da luz, para que vocês consigam dar sossego para ele. Ele é atormentado, mas não tem a consciência disso, porque ele não acredita no sobrenatural, como a Luciana falou, e nós estamos aqui para poder ajudar vocês. E eu acho que vocês têm que aproveitar, né, a oportunidade, porque talvez vocês não vão encontrar mais a oportunidade de estar encontrando o caminho da luz. Então a gente gostaria muito que vocês fizessem, né, a caminhada eterna de vocês.
Nós podemos interromper então essa comunicação? Isso aí. Eu agradeço. Ela falou eu agradeço, ele falou que sim. Nós que agradecemos, tá? Se vocês, ainda mais se vocês fizerem, né, a caminhada de vocês. Então, aproveitando a oportunidade, vamos aqui interceder por vocês, fazendo as orações, colocando água, colocando aqui, né, a vela, como tanto aqui a Marta precisa, ela já falou várias vezes, para que vocês consigam seguir o caminho de vocês. Neste momento vai se abrir um portal, é por ele que vocês vão estar passando. Pegue da mão dos nossos mentores de luz, socorristas espirituais, para que vocês consigam estar saindo daqui. Agradecendo a comunicação, e nós pedimos aqui do fundo do coração que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixe um amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações, para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e saindo para um caminho de luz. Ó, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus, nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente. Nós viemos em paz. Não deixe que o ódio, nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, acabamos de fazer as nossas orações. Espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com os nossos mentores de luz e vamos ver se conseguimos encaminhar os nossos irmãozinhos. Conseguimos encaminhar os nossos irmãozinhos? Eu entendi o mentor falando assim, foram levados, e a mentora falou que eles foram sim. Os dois? É, olha aí, ai, os dois passou. Olha, conseguimos aqui a Marta e o Camilo. Ai, aí, né? Que benção, conseguimos ajudar aqui a Vanderly e, né, e os espíritos que estavam precisando aí, com certeza, muito tempo, porque ela estava desesperada, né, Luciana? Exatamente. E o Vanderly, né? Agora a dona Vanderly mostra esse vídeo pro seu Vanderlei, que não acredita no sobrenatural. E outra coisa, ele vai ter também, né, vai ver certinho que o sobrenatural existe, porque agora a vida dele vai melhorar, não vai ser mais atormentada. Olha que bênção maravilhosa. Exatamente. Né? Mentor Malakai, mentor Asuia, já quero agradecer a vocês de coração, gratidão mesmo por vocês sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando os nossos irmãozinhos. Já quero aproveitar também para agradecer o nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse Ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família linda, maravilhosa, abençoada, vamos fazer as nossas orações para que Deus possa estar abençoando a vida de cada um de nós. É um pequeno momento, mas vai fazer uma grande diferença na nossa vida. E para vocês que querem orações, deixe o seu nome completo e a cidade de onde que vocês moram aí nos comentários do vídeo. Dalva Roberto de Souza pede orações para ela e para suas duas filhas, Ana Cristina Souza da Silva e Késia de Souza Costa. E para seu pai, Domingos Roberto de Souza, que tem 91 anos, e toda a sua família que mora no Pará. A dona Dalva e suas filhas moram em São Paulo. Rita Barros Bernardo pede orações para ela e para sua filha, e eles moram em Guaíra, no Paraná. Vilma Garcês Cruz pede orações para ela e para toda a sua família, e eles moram em São Luís do Maranhão.
É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz, para cada uma dessas pessoas que eu falei o nome, para cada um de vocês e para nós aqui também. Vamos dar início às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual e, se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. E é isso aí, pessoal. Fizeram suas orações? Eu espero que vocês tenham feito, agradecido, porque tenho certeza que Deus vai estar do seu lado, te abençoando. Falar em bênção, já pediram o seu livrinho? Eu estou sempre falando, pessoal, todos os dias, é para que vocês, a pessoa, vocês que não pediram, vocês irem lá e fazer o seu pedido, faça seu pedido, eu quero ver vocês bem, eu quero ver, né, Deus trabalhando a sua vida, eu quero ver os nossos mentores, né, entrando aí no seu lar, levando para vocês aí a prosperidade. Nós estamos com esse projeto, né, 7 chaves da prosperidade, a pedido do nosso mentor de luz, nosso mentor Malakai. Olha, e vou falar uma coisa para vocês, tá certo, família? Que mentores não são brincadeiras, não. Os mentores, se eles estão presentes, eles estão falando para a gente, é porque vai acontecer, como muitas coisas que nossos mentores de luz já falou e nós já mostramos aqui para vocês, está acontecendo, inclusive dos incêndios lá que nossa mentora lá atrás tem um vídeo falando que ia ter uns incêndios muito, umas proporções muito grandes, que muitas pessoas iam ficar feridas. E olha, é o que está acontecendo aí, é fogo em cima de fogo. Então, família, não duvide de mentores de luz. Mentores de luz são a voz de Deus. E é eles que estão nos orientando. Então, ele trouxe para nós, a respeito do livrinho 7 Chaves da Prosperidade. Então, se eu fosse vocês, eu não ficava fora dessa campanha, porque eu tenho certeza que as portas do seu caminho vão se abrir. Se você se encontra aí, de repente, né, frustrado, nada dá certo, tudo de mal está acontecendo, que você não consegue caminhar, você não consegue seguir para frente, isso aí é portas fechadas. Então, adquira o livrinho 7 Chaves da Prosperidade, faça suas orações, deposite em cima dele a sua fé. Eu tenho certeza absoluta aí que coisas imensas vão acontecer na sua vida. E vocês vão deixar aqui, ó, nos comentários para nós o seu testemunho. Porque eu tenho certeza que vai acontecer. Tá certo? Sem dúvida nenhuma? Bom, se tiver qualquer dúvida, chama a gente no nosso número no WhatsApp, tá certo? A gente vai estar explicando para vocês melhor, para que vocês possam estar tirando as suas dúvidas. Belezinha? Bem explicado? Legal. Família, então, é isso aí. Para mim é uma satisfação poder mais uma vez estar aqui trazendo mais um relato aqui, né, da nossa amiga. Espero ter ajudado todos eles, inclusive aos nossos irmãozinhos desencarnados que estavam precisando de ajuda, tá certo? Então é isso aí. Mais um vídeo aqui concluído, mais um trabalho com sucesso e eu espero vocês no próximo vídeo. Claro, se assim nosso Deus permitir, e eu tenho certeza, Ele vai permitir. Gratidão e até lá.
Família, para vocês que querem mandar uma cartinha para a gente, ou mandar uma lembrancinha aí, um presentinho aí para a gente estar guardando com o maior carinho, eu vou deixar aqui o endereço da caixa postal. E eu já quero aproveitar também, né, para agradecer o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte desta família Adriano do Sobrenatural, que Deus abençoe. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração. E eu já vou deixando o meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso. Um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau!